Bom, nós estivemos aí discutindo o tal do cliente sem autoridade, aí deu aquela polêmica toda, debate todo sobre o negócio. E agora eu acho que vamos complementar esse conceito com a ideia que o futurista é um profissional de diagnóstico. E quando a gente fala isso, isso é uma coisa fundamental. Olha, isso aí é o desfecho de uma crise que eu tive durante bastante tempo. Para poder chegar nesse conceito. Então esse conceito não está vindo assim. Acordei de manhã, agora vim. Não. Esse conceito está vindo e agora fechou esse conceito. O que, que a gente vai ter que dizer? Existem profissionais no mercado que são profissionais de diagnóstico. Existem profissionais que. Um cabeleireiro. Um cabeleireiro não é um profissional de diagnóstico. O cara chega lá e fala assim: "Olha, eu tô querendo meu cabelo mais curto, eu quero meu cabelo mais longo, tô querendo meu cabelo cortado aqui do lado, tô achando que ele está muito alto para cima, eu não sei o que, papá". O cabeleireiro, ele vai atender a demanda do cliente. Então não é um profissional de diagnóstico. O cara vai fazer um projeto de arquitetura. Ah, olha só, eu tô querendo aqui meu quarto muito claro, eu quero azul, eu quero muita luz, eu quero iluminação, eu quero teto rebaixado, bababá. O cara vai atender o cliente. O cara vai para um pra uma área lá. O cara, olha, pô, eu estou meu minha equipe de venda não está vendendo legal. O pessoal está desanimado. Preciso aqui botar um gás, animação, babá, babá. Ok, eu estou tô, eu tô dando exemplos para vocês de profissionais que estão ali para atender a demanda do cliente. Ponto. E aí, vamos bater palma para essa galera. Só que quando a gente nós estamos falando de um outro tipo de profissional existem profissionais que nós vamos ter que chamar que são profissionais de diagnóstico, um calculista quando ele vai fazer um, um cálculo ele vai fazer um ele vai fazer um cálculo ele tem um, um, um cálculo ele tem uma bagagem em que ele vai dizer olha para botar para você botar aqui esse essa essa parte de cima aqui da tua loja você vai ter que botar uma viga de, tanto, de tal tamanho, de tal estrutura, para poder segurar essa parte de cima que você quer botar. Senão não vai funcionar. Profissional de diagnóstico. O cara vai no médico. É oncologista. Doutor, eu estou aqui, olha só, estou aqui com essa mancha aqui, não sei o que, papá. Olha, isso aí provavelmente é... Maligna, vamos fazer uma biópsia e tal. Olha, realmente chegou a biópsia, é maligna, etc. Papá. Nós vamos ter que fazer aqui um corte, vamos ter que tirar por dentro, vamos ter que fazer uma raspagem. Você vai fazer uma químio aí durante uns, umas 4, 5 semanas, e aí as coisas parecem que vão fazer tudo certo. Profissional de diagnóstico. O, pro, o futurista é um profissional de diagnóstico. é Essa que é o salto que a gente precisava dar. Ele não vai chegar lá bater no cliente e dizer qual é o futuro que você gostaria. Ah, me diz aí qual é o futuro que você quer? Você quer um futuro assim mais incremental, um futuro mais radical, mais disruptivo? Ah, eu quero um futuro bem incrementalzinho, sabe? Com com lacinho rosa e com sabe com as perninhas todas assim vermelhinhas, gordinhas, gostosinhas, vai ficar apertando. Ah, então eu vou fazer esse futurinho para você, sabe? Vou trazer para você um futurinho bem gostoso, sabe que você vai adorar. Pô, peraí, aí, cara! Nós somos um profissional de diagnóstico. Ponto. O Nosso diagnóstico é esse, meu irmão. Gostou, não gostou, vai procurar outro médico. Não gostou do, não gostou do calculista, vai procurar outro calculista. De repente tem outro calculista que faz um outro tipo de cálculo. Agora, aquele calculista, pelo que ele entende, vai dizer, olha, isso aqui é isso aqui. Aquele oncologista, por, por aquilo que ele entende, vai dizer isso aqui, isso aqui. Você vê que as pessoas não falam para um oncologista e dizer: olha, doutor, não gostei desse, desse seu diagnóstico, não dá para arrumar para mim? Não. Ele vai dizer: então tá, vou ouvir outra opinião. É isso que é o futurista: ele vai analisar os dados, etc., e vai fazer um diagnóstico, é isso aqui. E aí a pessoa vai aceitar ou não, a partir dos argumentos, a partir de tudo, e vai dizer: olha, eu vou investir nesse médico porque ele tem experiência nisso nisso, nisso, ou não, eu vou procurar um outro um outro paradigma. E aí no momento que você E aí quando você tem um profissional de diagnóstico, o cliente não tem autoridade diante desse diagnóstico. O que que é que o cliente não tem autoridade? O cliente não tem autoridade de alterar aquele diagnóstico porque ele não tem um ferramental para poder chegar naquela conclusão. Ele vai ter que se submeter a aquele diagnóstico ou procurar outro, porque existe um complexo Antes do cara chegar um diagnóstico existe uma complexidade que foi analisada para poder chegar naquele diagnóstico pode haver ajuste, doutor, mas espera aí, eu tive lendo não sei o que, ah, deixa eu te dar uma olhada, esse dá. pode haver ajuste, pode, mas desde que sejam razoáveis e que realmente o profissional de diagnóstico seja convencido que o diagnóstico pode ser alterado, mas não para agradar o cliente, se os fatos, se dados e informações e argumentos forem inconsistentes. O que que os senhores acham disso? O que que os senhores acham disso?